minha amiga, seja muito bem-vinda aqui ao meu canal. Para quem não me conhece, eu sou Debbie Colombo do Criando e Reciclando. E a dica de hoje é essa maletinha aqui feita com papelão e pote de sorvete. Acredite se quiser, ficou essa lindeza aqui maravilhosa e o nosso meio ambiente agradece, não é mesmo? Muito bem, aqui está. Você vai poder utilizar como multiuso, você pode colocar o que você quiser. Eu preferi colocar os meus esmaltes, a minha tesourinha, o meu alicate de unha e a minha lixa. Mas você pode usar ela para que você quiser, minha amiga. E também, que é o intuito desse canal, que é fazer peças vendáveis, que você faça e venda. E já pensou o sucesso que você vai fazer com essa maletinha aqui, ainda com custo baixíssimo e ter um lucro muito bom? Isso que é o melhor, não é mesmo? Muito bem! Agora, eu quero dar uma dica para você aí, artesão, para você artesã, que tem, na verdade, dificuldade de vender essas peças lindas que você faz, mas esse problema acabou, porque eu tenho uma dica bem legal lá no final do vídeo, e eu vou te esperar, depois do passo a passo, você assistir todo ele, e lá no final eu vou dar essa dica para você, ok? E se você ainda não é inscrito no canal, aproveita agora, se inscreva, e se você gostou dessa ideia, já deixa um like aqui para mim, que vai ajudar muito o meu canal a crescer, e eu trazer mais vídeos como esse, ok? Então, bora ao passo a passo! Bora então iniciar mais um passo a passo, que é a maletinha feita com papelão e pote de sorvete. Vamos precisar de um pote de sorvete, obviamente, né? Tecidos, eu escolhi duas estampas diferentes, tá? As medidas eu vou passar no decorrer do vídeo. E vamos precisar de papelão. Um com a medida de 16,5 por 4 centímetros, né? Uma vez. Duas vezes na medida de 13,5 por 4 centímetros. Uma vez de 13,5 por 6 centímetros. Duas vezes 16,5 por 10 centímetros. E mais duas vezes de 16,5 por 12,5, ok? Muito bem! Vamos precisar de cola branca, qualquer cola branca que você tiver, pincel, cola quente e vamos iniciar. Vamos cortar essa parte do pote de sorvete, tá vendo? Isso mesmo, como eu fiz no vídeo, tá bom? Vamos utilizar somente esta parte aqui. Vamos reservar e agora vamos encapar as três partes menores de 13,5 que nós recortamos no papelão. Tá, vamos passar cola e encapar. Essas partes vai ser onde a gente vai colocar os elásticos para colocar o que você quiser. Se você já está gostando desse vídeo, deixe um like aqui pra mim, que com isso eu vou saber que você está gostando do conteúdo dos vídeos que eu estou trazendo aqui pro canal. E também é muito importante que isso vai ajudar o meu canal a crescer. Bom, estamos encapando, tá vendo? Ó, vamos recortar em diagonal as pontas para ficar um bom acabamento. Vamos fazer isso nas três partes. Feito isso, vamos reservar para esperar secar, tá bom? Vamos para o próximo passo. Agora vamos encapar o pote de sorvete. Como você vai cortar o tecido? Você vai medir em volta do pote, tá vendo? E vai deixar mais ou menos 1,5 cm a mais de cada lado, em cima e embaixo, tá?
e vamos passar cola em todo o pote, aos poucos, tá? Por partes, para a cola não secar, e vamos colando o tecido, como eu estou fazendo no vídeo. Muito bem, vamos fazer isso em toda a volta. A parte de baixo, vocês perceberam que vai ficar um pouco enrugadinho, tá? Isso é normal, vai ficar porque o pote ele é meio arredondado, tá bom? Aí vamos tirar o excesso que sobrou e vamos picotar a parte de baixo, tá vendo? Em toda a volta, para nós passarmos cola e fechar essa parte assim, ó. Tá vendo? Muito bem. A parte de cima também vamos passar cola. Tá vendo? E vamos colar para dentro do pote. Sempre pensando no acabamento, tá, minha amiga? É muito importante. Muito bem. Agora vamos reservar e vamos colocar as partes nessa posição que eu estou mostrando no vídeo, tá bom? Vamos colocar agora fita crepe em cada partezinha, deixando mais ou menos meio milímetro de distância de cada um. Tá bom? E vamos colar a fita crepe. Vamos fazer isso em todas as partes. Tem que ter um pouquinho de paciência, tá bom? Mas é fácil. É que ele estava saindo do lugar. Isso acontece. Muito bem. Pronto, não é difícil. Só precisamos ter paciência. Então, ele vai ficar assim, tá bom? Agora, nós vamos encapar com o tecido da sua preferência. Muito bem. Vai ficar assim. Agora vamos pegar um pedaço de cartolina ou papel cartão que você tiver em casa. Vamos cortar com meio milímetro de centímetros, tá? Em toda a volta. Que ele tem que ficar um pouquinho menor do que a peça. E vamos encapar também como fizemos com a outra. E agora vamos colar essa parte na peça, tá bom? Depois que você passar a cola, vamos envolver toda a volta com fita crepe para deixar secar, tá? Tem que deixar secar no mínimo 12 horas. E vamos para o próximo passo. Agora nós vamos encapar a parte de dentro. É a mesma coisa, você vai medir toda a volta, vai recortar com 1 centímetro a mais cada lado. E na parte de cima, nós vamos fazer uma bainha. Tá vendo, ó? Bem simples. Passa a cola e faz essa bainha. E a parte de baixo, você vai medir no tecido, vai riscar e vai cortar esse tecido pra gente colocar por dentro do pote. Também pra fazer um ótimo acabamento. Agora, nós vamos colar esse tecido por dentro do pote. Tá? Vamos passar cola em toda a volta. Passar o pincel, agora nós vamos colar o tecido. Bem fácil de fazer, tá bom? Só requer um pouquinho de paciência. E vamos ajeitando, vamos colando, tá? Isso é muito importante. Artesanato é isso, minha amiga. Dedicação, paciência e amor. Vamos cortar o excesso e vamos passando cola. Muito bem.
Agora vamos colocar a parte do fundo. E aí está. Ficou muito bom. Agora vamos deixar secar também. Enquanto isso, vamos para o próximo passo. Aquelas três partezinhas que nós encapamos no início do vídeo, lembra? Agora nós vamos cortar pedacinhos de elástico. Vamos medir, tá? Isso na peça. Vamos cortar esses elásticos. Vamos colocar dois elásticos em cada peça. Tá? Vamos medir o elástico e vamos cortar. Feito isso, agora vamos colar com cola quente os elásticos. Vamos fazer isso nas três peças. Assim, certo? Muito bem. Vamos reservar também. Agora, depois de seca, vamos tirar as fitas crepe, né? Vincamos bem as partes que tem as dobras, olha. Tá vendo? Vamos colar o pote na segunda parte maior, tá vendo? Aí que nós vamos colocar o pote. Vamos colocar bastante cola quente, tá bom? E vamos colar. Vai ficar assim. Olha, já está com cara de maletinha, né? Muito bem. Agora, vamos colocar as partes com elástico. Aí, você vai escolher aonde você quer colocar cada uma delas, tá bom? E vamos colar com cola quente também. Passa bastante cola, tá bom? Se você está gostando do vídeo, deixa um like aqui pra mim. Agora, nós vamos colocar dois pedaços de velcro e um botãozinho para acabamento, tá bom? Olha, e também eu coloquei duas meia pérola para enfeitar a alça. Nós vamos fazer agora a alça, que eu já estava esquecendo dela. Vamos pegar um pedaço de tecido na medida de 20 por 8. Tá vendo? Muito bem. Vamos pegar a cola Pega Mil, que ela cola muito bem o tecido, e vamos fazer bainhas em toda a volta. Bem fácil de fazer. Feito isso, vamos dobrar agora um pedaço, mais ou menos um pedacinho de 1 centímetro, e vamos colar a outra parte por cima, tá vendo? Já está pronta a nossa alça. Agora sim, vamos colocar as alças, tá bom? A alça, aliás. Vamos medir bem o centro. E vamos colar. Eu usei cola quente também, tá bom? Mede bem pra não ficar torta. Aí vamos passar a cola. Vamos fazer isso dos dois lados. Certo. Muito bem. Agora vamos enfeitar com as meias pérolas que eu tinha separado. Mas você pode colocar o que você quiser, tá bom? Isso é opcional. Você vai usar a sua criatividade. Muito bem. Agora vamos fazer o fechamento da caixa, da maletinha. Vamos pegar dois pedaços de velcro ou um pedaço inteiro, vai de você, tá bom? Vamos passar cola de um lado. Olha, eu vou dar uma dica pra você. A cola quente não colou muito bem. Depois eu usei cola instantânea, tá bom? É muito melhor você deixar secar bem. E vamos colar do outro lado pra fechar. E agora, para finalizar, um botãozinho. Para dar aquele toque final.
E é isso, minha amiga. Espero que você tenha gostado desse vídeo. E eu vou ficar te esperando no próximo vídeo da semana que vem. Tchau! Agora vamos ver como ficou a nossa maletinha. Eu utilizei ela para guardar os meus esmaltes, o meu alicate, minha tesourinha, minha lixa. Olha que charme que ficou essa maletinha, minha amiga. Não deixe de fazer, ok? Você vai fazer muito sucesso. Beijos! Muito legal esse passo a passo, eu achei demais. Eu acho que você também gostou. Então deixa um like aqui pra mim, que eu vou ficar muito feliz, porque todas as terças, quintas e sábados tem vídeo novo aqui no canal. Agora, minha amiga, vamos lá, a dica que eu falei lá no início do vídeo, que é você artesã e artesão que tem dificuldade de vender essas peças lindíssimas aqui que você faz, o seu problema acabou, porque eu vou te indicar agora o treinamento Facebook para artesanato. O que seria esse treinamento? Ele vai te ensinar você a vender, a aprender a fazer estratégias infalíveis para você vender esse artesanato pelo Facebook, que é uma ferramenta maravilhosa. A internet, você pode vender para o mundo inteiro as suas peças e você nem sabe como. Nesse treinamento você vai aprender e eu tenho certeza que você vai gostar, ok? Eu vou deixar o link aqui na descrição desse vídeo, porque além do mais ele é 100% garantido. Ele vai te dar 7 dias de garantia. Se você não gostar do treinamento durante os 7 dias, você pode pedir o seu dinheiro de volta sem burocracia alguma. E além do mais, tem 5 bônus dentro desse treinamento, minha amiga, que é demais, você vai amar. Então vai lá no site, dá uma especulada, dá uma viajada lá dentro, porque tem vídeos explicativos e tem depoimentos de artesãs que já fizeram o curso e tá falando coisas maravilhosas e estão vendendo muito. E por que que você não pode vender também? Claro que sim, eu também estou vendendo as minhas peças pelo Facebook e estou fazendo muito sucesso. Então, minha amiga, não deixe de ver esse site aqui e a oportunidade que pode abrir as portas para você, tá bom? Então eu te espero lá. Beijos e até o próximo vídeo. Tchau!